Dado, não manda mais nada desse cara não, velho. Pelo amor de Deus. Minha princesa de titia. Não manda mais nada desse cara não, pelo amor de Deus. É o homem do dinheiro. Lucas Ticonze X 3 reais. Pentelinha aqui tem que me chamar. Ai, nós se come e joga Minecraft. Pentelinho Nico Fiel que está diz do início a THJ aqui sem um mísero VIP. Qual é, Pentelinho? Caralho, Pentelinho. Mano, deixa eu falar um bagulho aqui. Deixa eu falar um bagulho aqui. Mano, é a última vez que eu falo isso, tá ligado? Não vou ficar vendo essas porra toda hora não, porque, mano... isso daí vai sempre se repercutir, isso daí vai sempre continuar essa falação aí. Querendo atenção, querendo view, querendo chamar atenção, tá ligado? Então, mano, não vou ficar dando view pra fudido não, tá ligado? Vou ficar na minha, nunca mais, eu prometo aqui hoje que nunca mais eu falo mais nada sobre isso. Foda-se, já falei que eu tinha pra falar tudo aqui. Já desabafei tudo que tinha pra desabafar. Então nunca mais eu falo desse cara, não. Por favor, peço pra que vocês também não mandem. Porque isso daí vai continuar sempre, porque ele sempre vai querer hypar em cima dessa porra, né, mano? Tá querendo até abrir live, fazer o mesmo conteúdo que não vai fazer. Então, mano, tipo, parei. Pra mim já deu. Então é isso. Fechou? Aí rapaz, mudando de assunto. Eu vou estar recrutando uns moleque aí, mano. Recrutando não, tipo, sei lá, como é que eu falo? Vou estar vendo uns menor bom aí, dois moleque, umas duas minas. Pra tá vendo aí de fazer uns conteúdo bolado, tá ligado? Vou ver se eu vou fazer um bagulho certinho agora, contratos, caralho, bagulho maneirinho, entendeu? Se pá até paga um bagulho assim pra, sei lá, tá ligado? Fazer um bagulho bonitinho. Bota cláusula, vários bagulho. Pra não dar merda. Entendeu? Aí nós faz umas lives maneiras, mano. Ou até aluga uma casa, mano, sei lá. Pra todo dia nós produzir um conteúdo pica, tá ligado? Júlio Stank. Me recruta pra ser amigo gay da Ravena. Porra, tem que entrar na fila, filho, que ela tem muito amigo gay. Tá com essa.